O tambor xamânico é mais do que um instrumento musical. É uma ferramenta sagrada com profundas raízes culturais e espirituais. Por milênios, tem sido utilizado por xamãs e curandeiros em rituais de cura, jornadas espirituais e cerimônias de conexão com o divino. Seu som envolvente não apenas ressoa no plano físico, mas também penetra nos reinos espirituais, facilitando a comunicação com os ancestrais, os espíritos da natureza e as energias cósmicas. Possuir um tambor xamânico não é apenas adquirir um instrumento, mas é abraçar uma tradição antiga de cura e transformação. Ele nos lembra da nossa conexão com a Terra, com os elementos e com o universo além do visível. Ao tocar o tambor, entramos em sintonia com o ritmo primordial da vida, restaurando o equilíbrio e a harmonia dentro de nós e no mundo ao nosso redor. Assim, a importância de possuir um tambor xamânico transcende o simples ato de tocar. É uma jornada de autoconhecimento, cura e conexão espiritual.